simply saying that life finds a way. Attractions will drive kids out of their minds. Tava tudo perfeito, o lanche, a recepção, as atrações, tudo. Quero chorar agora nesse momento. Obrigado, obrigado mesmo. Além de uma pizza incrível, a experiência como um todo é muito gostosa. Você vê as crianças querendo, entendendo os momentos mágicos que a gente vive aqui dentro. Isso não tem preço. Sensacional. Pra quem é fã do filme, assim, cada pedacinho do cenário já enche o coração. Tá muito lindo, incrível.